Vez, toda segunda-feira às 17 horas. TV Web Litoral. Conexão com 87 FM Litoral. Maracajaú. Entrevista. Política. Sociedade. Educação. Saúde e muito mais. Sua vez, toda segunda-feira às 17 horas. TV Web Litoral, em conexão com 87 FM Litoral Maracajaú, apresentam a partir de agora, Sua Vez. Programa dirigido e apresentado pelo jornalista Irã Costa. Direção técnica Irã Júnior. No ar, Sua Vez. Apresentação, jornalista Irã Costa. São 17 horas e mais 23 minutos aqui em Ceará Mirim. Estamos iniciando de volta, não é? Programa Sua Vez. Programa Sua Vez, que vai ao ar todas as segundas-feiras aqui na TV Web Litoral, em conexão com 87,9 FM Litoral Maracajaú. Boa tarde para todos e todas. Muito obrigado pela audiência. O programa Sua Vez, a gente vai manter com esse mesmo estilo, essa mesma pegada. Hoje eu estou voltando depois de um longo e tenebroso inverno. Quero aqui dizer que foi um período complicado, rapaz, mas graças a Deus a gente conseguiu sair, não é, da dengue que a gente contraiu. Complicadíssimo, né? Não desejo isso para absolutamente ninguém. E eu que falo, eu que digo, que converso, que alerto, não é, tantas pessoas sobre a dengue, falei tanto em relação naquele momento duro dos 2 anos da Covid, não é, para que a gente tivesse todo um cuidado em relação a ser contaminado por um desses vírus terríveis, né? O corona e o Aedes aegypti. Não é brincadeira. Então, a gente fala, a gente diz, né? Principalmente a dengue, rapaz. Ela é muito interessante. E quando eu digo que não quero isso para nenhuma pessoa do mundo, rapaz, é porque, às vezes, quando a gente fala, e eu que falava antes, né? Olha, vamos limpar os quintais, não deixe casca de ovo, não deixe tampa de garrafa, não deixe garrafa com a boca para cima. Enfim, todas essas recomendações que a gente sabe que tem que fazer, não é? Mas, às vezes, a gente diz tudo isso, alerta tudo isso, você faz na sua casa, não é? Você faz direitinho, limpa, deixa tudo... Mas, se o vizinho não fizer, rapaz, eu digo, né, que o mosquito ele é um... É um inimigo terrível, você não vê, ele voa da casa do seu vizinho para a sua, passa por cima da sua, vai para do outro. Enfim, e outra coisa, eu sempre disse isso, vou
repetir aqui para a gente encerrar esse papo. Eu sempre digo o seguinte em relação à dengue. Governo nenhum, nos três níveis, federal, estadual, estaduais e municipais, não resolve o problema da dengue. O pior é isso, né? Que os governos não resolvem. Os governos têm a parte deles para fazer, né? Das campanhas, né? No rádio, em TVs, enfim, né? Fazer essas campanhas publicitárias alertando, rapaz, para esse desgraçado do mal que ele faz o mosquito Aedes aegypti. Isso é uma parte do governo. Mas o governo não vai estar limpando o seu quintal, nem prefeitura, nem estado, nem governo federal. Não é? Quem tem que fazer isso somos nós. E aí eu repito, esse cuidado, se ele não for um cuidado de forma consciente para todas as ruas, para todas as comunidades, não adianta também. Você limpa a sua casa, mas um, dois, três vizinhos não limpa. O mosquito vem lá, rapaz, e te ferra, e você olha. Eu vou dizer uma coisa, é um negócio que eu não queria nem descrever aqui, chegou a me arrepio. Primeiro, eu tive um amigo, Zé Elmano, né? O diácono Zé Elmano, o Zezinho, Zé Elmano Leite. Ele teve chikungunya e ainda está com as sequelas da chikungunya. Diz que é outra desgraça. Você com chikungunya não é brincadeira também. Mas eu fiz o exame porque os sintomas, quando eu disse para Zezinho, ele disse logo, ah, é chikungunya. Olha, o que o corpo dói. As articulações, rapaz, eu vou repetir, eu não quero isso para ninguém. Para ninguém. Porque deixa você, como diz a palavra, moído. Moidinho, moidinho. Enfim, agora, tudo isso, irá ir aí, onde foi? Mas aí na rua, vereador Rafael Fernando Sobral, pode ser, porque aqui outras pessoas pegaram, né, tiveram a dengue e você passa. Amigo, quando dá diarreia, eu tive febre apenas um dia, não é? Graças a Deus, mas não tive diarreia, não tive indisposição para comer, o fastio, comia normal e tal, mas as articulações do dedo dos pés, a cabeça, olha, não é brincadeira, não é brincadeira. Então, eu fiquei afastado uns dias, né, sem a menor condição, né? Estou voltando. Não estou ainda no pique, né? Não estou ainda 100% para trazer aqui do jeito que a gente gosta, enfim, mas já deu para hoje a gente reiniciar. Não fiz nem pela manhã, porque você veja bem, toda manhã a gente precisa acordar e levantar com disposição. Hoje eu ainda não tive isso 100%, por isso que eu não fiz o Manhã Litoral. Mas se Deus quiser amanhã, se eu não fizer logo cedo, é porque eu vou fazer o Manhã Litoral dentro de um evento que vai ocorrer amanhã, começou hoje aqui em Ceará-Mirim, e amanhã é o dia de um desfile pelas ruas, né? E eu vou falar já sobre isso. Talvez eu não faça de manhã, mas quando for de 7h30, 8 horas da manhã, eu estou fazendo o Manhã Litoral ao vivo. Então, meus amigos, minhas amigas, é isso. Né? Estou voltando, trazendo, como sempre, né? Eu quero agradecer aqui as pessoas que, depois que eu comecei a sair, a semana passada, né? Voltando ao rancho, indo na rua e tal, e a galera perguntava, Irã, rapaz, cadê a notícia com credibilidade e tal? Bom, estamos voltando, né? Agradeço a Deus aqui, o medicamento que estou fazendo uso, que é de vitamina e líquido, e repouso foi assim, né? Bastante líquido para a gente superar essa coisa toda. Muito bem, dito isso, a dinâmica da vida ela não para, né? Em todos os seus segmentos. Né? Em todos os seus segmentos. Ela é uma metamorfose, né? Isso vai a cada instante, a cada momento, a cada dia, semana, enfim, mês, ano, as coisas vão mudando. E a gente tem, entre alguns assuntos que nós pautamos para conversar nessa volta, não é? Um é uma pauta nacional, que a gente vai tratar daqui a pouco, que todo mundo, aliás, todo mundo não. Olha só, numa pesquisa que foi feita pela Folha de São Paulo
Semana passada, este assunto, 40% das pessoas não sabem dele quando elas eram questionadas. Você ouviu falar em tal assunto que a gente vai abordar já já? Não, não ouvi falar. Olha, então como é que uma sociedade que não se inteira, agora, claro, estava faltando aqui na região, a gente está todo dia, a gente está falando, levando essa informação, porque nós trazemos as informações que interessam à sociedade. E isso, rapaz, eu vi com uma certa preocupação. Eu digo já já também, está certo, sobre esse assunto. Porque eu gostaria, antes de agradecer aqui as pessoas que estão entrando, que voltam a nos acompanhar, quero agradecer, e aí a gente pede que você, se possível, compartilhe, não é, o nosso link com seus amigos, com seus grupos sociais, enfim. Então vamos fazer o seguinte, eu vou chamar aqui o bloco de apoio cultural, a Irã Júnior vai colocar aqui esse bloco de apoio cultural, e a gente volta em seguida com a pauta, primeiro a da APAE, depois as outras que estão aí pautando a imprensa nacional. Às vezes, não é? Eu sou da área, mas você quer saber de uma coisa? Às vezes a gente, eu observo, não é? Porque a gente vê vários canais, né? A notícia, ela sendo dada, ela sendo veiculada em vários canais, para você ter um parâmetro. Claro, você tem as suas conclusões, o web ouvinte, o tele ouvinte, o espectador, o telespectador, o ouvinte, o leitor, cada um que tem a informação, aí faz o seu valor de juízo. Então, nós, na condição de profissionais de imprensa, a gente tem, né, a obrigação, nós temos o dever, não é, de ouvir, de assistir, de observar aos canais, aos jornalistas mais experientes, que vivem, digamos, não é, no foco, no cerne da questão, né, capital federal, enfim. Embora que hoje você assista o noticiário, que é um noticiário que eu ainda tenho vontade de fazer no sistema litoral de comunicação, que é o seguinte, é você trazendo a notícia na hora que ela, o fato está acontecendo, é muito legal. E às vezes se torna repetitivo, não é? Porra, de novo, o cara já vai dar essa notícia, mas não é não, é porque a velocidade, rapaz, das coisas acontecendo no Brasil, e a imprensa hoje, no YouTube, no Instagram, no Facebook, em todas as plataformas, ela sai na hora, quentinha. Eu, por exemplo, já hoje eu assisti, não é, Bittencourt, que é o advogado de Cid. Mauro Cid? Sim, Mauro Cid, né? Ele dizendo, quase repetindo lá na CNN Brasil, repetindo o que ele já disse para a Veja semana passada, enfim. Mas, enfim, o que nós da imprensa precisamos e a gente tem que fazer é o seguinte, é trazer a fonte para falar, para dizer, para mostrar. Né? Porque às vezes ela diz uma coisa aqui que é vermelho, aí depois ela diz, oh, não, mas mudou, agora está meio alaranjado. Por quê? Porque há uma dinâmica também dos acontecimentos, dos fatos e tal. Então vamos fazer o seguinte. Eu vou trazer esse bloco de apoio, já dizendo aqui que agradeço a todos, não é, parceiros e parceiras que estão aqui junto com a gente. E, repito, se você puder compartilhar, a gente agradece. Na volta, eu registro o nome de vocês que estão nos acompanhando e sugiram, né? Hoje eu resolvi vir fazer esse programa sozinho, até porque, por causa da volta, tem uns assuntos para a gente abordar aqui, mas espero que a partir da próxima segunda a gente esteja aqui com convidado ou convidada para a gente bater papo aqui. Vamos lá. Santé, Clínica Médica e Odontológica. O mais novo empreendimento em Ceará Mirim. Venha conhecer. Localizado na rua Doutor Meira Issá, 376. A Santé Clínica Médica conta com atendimento médico, odontológico, psicológico, fisioterapêutico, entre outros. Venha conhecer. Marque já sua consulta. Telefone WhatsApp 99184-2037.
Ah, e siga no Instagram, _ Santé Clínica. Eu estou cuidando de você. Mercadinho e Panificadora Rosa de Sarol. Tudo para sua casa, carnes, frutas, verduras, cereais, material de limpeza, bebidas e muito mais. E atenção Maracajaú e região, fique ligado nas promoções da semana. Mercadinho Rosa de Sarol, atendimento, preço e qualidade. Agora dois endereços para a sua economia. Mercadinho Rosa de Sarol, na rua Carlos Ferreira Marques, por trás da Colônia de Pescadores. Panificadora Rosa de Sarão, com o melhor pão, bolos e massas em geral. Na rua Senador Dinarte Marins. Telefone 3261-6326. Organização Rosa e Novo. Eu estou te vendo, cuidando, movendo coisas novas pra tua vida. Continua crendo. Alô Maracajaú, você quer tomar uma cerveja estupidamente gelada? Então passa no Comércio Ponto da Cerveja, em frente à Casa de Festa da Decom, na rua Carlos Ferreira Marques. Comércio Ponto da Cerveja, atende no celular 99147-2444. Relaxe, ligue agora e garanta a sua. Comércio Ponto da Cerveja, uma organização Mundinho. Em Maracajaú, você agora tem JC Elétrica Hidráulica. Na rua Manuel Matias, número 50. Na JC Elétrica Hidráulica, você encontra material elétrico hidráulico, apetrechos para pesca, óleo para carro e moto, material para piscina, tintas em geral, conexões, cimento, argamassa, rejunto e muito mais. JC Elétrica Hidráulica. Na rua Manuel Matias, número 50, em Maracajaú. Telefones 99608-9931 e 99189-5151. Organização Açucena. Você sabia? Em Maracajaú tem o Mercadinho Luiz da Pimenta. Tudo em alimentos e bebidas, além da tradicional molheira de pimenta. O Mercadinho Luiz da Pimenta também tem atendimento delivery para Maracajaú e região. Mercadinho Luiz da Pimenta, no Conjunto São Luís. Anota aí os telefones 99931-4564 e 99453-8838. Uma organização São Luís e Gantinha. Tá pensando em construir? Precisa de material elétrico, hidráulico, além de madeira? Tá esperando o quê? Você encontra tudo isso e muito mais no Portal Madeira. Portal Madeira fica na BR-406, em Massaranduba, Ceará Mirim. Antes de construir, visite Portal Madeira. Melhor preço, qualidade e atendimento. Além de entrega em domicílio. Aceitamos o seu cartão de crédito Visa, Master e Hiper. Telefone 999756682. Portal Madeira, organização Marcos, Marlon e família. 5 da tarde, 39 minutos. 5 horas e 39 minutos em Ceará Mirim. Bom, de volta aqui, eu já quero agradecer o amigo Agenozinho, obrigado, Carlinhos Varela, Liane, irmã de Agenozinho, valeu Liane, Conceição Andrade, muito obrigado. Boa tarde, portanto, a vocês, muito obrigado aí pelo carinho. Tá certo, da audiência. Olha, a PAI Ceará Mirim começou hoje uma semana inteira de um evento muito bacana. Eu farei, como eu disse no começo do programa, amanhã, uma entrevista com a Aninha, Ana Tereza, não é? Do local do evento. Eles vão sair ali num desfile, hoje foi a abertura. O evento é o seguinte: Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla. O tema que estão trabalhando é o seguinte: conectar e somar
para construir inclusão. Olha que legal. Então, a APAE, Ceará Mirim, que é muito atuante, não é? Tem uma estrutura hoje muito interessante, muito bacana, precisa de mais, porque tem os voluntários, tem as pessoas que trabalham lá na APAE Ceará Mirim, ali na Praça Barão do Ceará Mirim, e essa semana, né, trabalhada em todo o Brasil, em Ceará Mirim, hoje foi a abertura, amanhã vai ter o desfile, né, de todos que fazem a APAE. E eu vou fazer o programa, por isso que eu estou dizendo que o Manhã Litoral, em vez de eu fazer de 6 horas, 6h30, eu vou deixar para fazer direto de frente ao SAAI, do meio da rua, levando, não é, para todo mundo essa atividade dessa instituição sensacional que é a APAE, Associação de Pais Amigos dos Excepcionais, não é? Eu acho que é isso. Então, eu conversei ainda há pouco aqui com Cauinha Marques, que trabalha lá, já fizemos aqui uma combinação, um acerto, um agendamento para amanhã, 7h30 eu estarei lá no SAAI, esperando que a garotada desça desfilando, não é? E outra, esse tema, porque às vezes, não é, a gente fala, a gente diz isso, diz aquilo, mas só quem tem uma pessoa com essa deficiência intelectual ou múltipla em casa, minha gente, sabe o quão é importante uma instituição como a APAE e outras que têm, que fazem esse trabalho, esse serviço para essas pessoas. Que a gente sabe, a gente conhece, não é, que infelizmente ainda há uma discriminação, e eu digo mais, essa discriminação é mais pela ignorância, por não conhecer, por não saber, por achar. E olha, muitas vezes as pessoas que são ditas normais têm muito mais problemas do que as que a gente acha que não são normais. Por isso, minha gente, que precisa de que um evento como esse seja prestigiado, as famílias vão prestigiar, né? A sociedade assiste, aplaude, acha bacana, mas precisamos fazer mais. Quanto mais instituição desse nível, com esse compromisso, estiver espalhada pelo mundo, nós teremos muito menos casos, não é, de violência mesmo, contra as pessoas que são portadoras de deficiência intelectual e múltipla. Não é? E o tema é muito interessante, conectar e somar, né? Conectar dentro dessa linguagem moderna, colocar as crianças, né, os jovens, os adolescentes que têm essa, que sofrem de alguma deficiência intelectual, dentro disso. E nós, que nos dizemos pessoas saudáveis, né, normais, ditas normais, a gente precisa compreender e fazer o nosso dever de casa. A gente precisa apoiar, não é? A gente precisa, sempre que puder, dar o apoio moral, dar o apoio material, o apoio financeiro, o apoio que você puder. Numa visita lá ao pessoal que trabalha, aos meninos, às meninas que lá estudam, que têm as suas atividades. E que, claro, os governos, não é, de um modo geral, olhem com bons olhos para esse segmento que precisa da assistência, tá bom? Então, já quero, antes mesmo de chegar amanhã, parabenizar, não é, a todos os que fazem a APAE Ceará Mirim, a presidente Marluce Ramalho, Praxedes, né? Marluce, e com a Aninha, a filha dela, né? Com mais Cauim, é um grupo muito bacana, não é? Que dão as mãos e que trabalham para levar a cabo e a efeito as ações na APAE Ceará Mirim. Muito bem, dito isso,
a gente quer aqui. Fabiano Fernandes, muito obrigado. Ademilson Nicásio, valeu, Fininho. Um abraço aí para você, sempre ligado aqui com a gente. Valeu, Fabiano. Também, tá certo? Também aí, Fabiano Fernandes, o homem do Barretão. Dito isso, eu gostaria de registrar aqui, que não poderia ser diferente, o 34º tributo a Raul Seixas, não é? É um negócio assim, rapaz, impressionante. Agora, vira, Júnior, você que está me assistindo, quando eu disse ontem, daqui já disse mais de 5h30 mais ou menos, eu cheguei ali na rua Manuel Varela, que eu sempre chegava mais cedo, rapaz, eu vi um movimento grande, né, de carro, de gente, não sei o quê. Eu não encontrei quase um pé de pessoa descendo. Eu digo, vixe, não vai ter ninguém nesse tributo. Aí encostei o carro ali na câmara de lado, que ainda tinha local, na porta do lado da câmara, teu carro, e fui a pé. O trânsito muito tranquilo. Eu digo, Votes, o que é que está havendo? Passei a linha do trem, não é? O pessoal do trânsito, não é? Lá, a maior tranquilidade, todo mundo batendo papo, eu não vi aquela agonia como ano passado eu vi. E olhei embaixo, normal, né? Rapaz, quando eu entrei, meu amigo, lá dentro era gente demais. Muita gente, né? Eu fiz até enquanto a bateria nos proporcionou, não é? A transmissão ao vivo. Também quero registrar aqui, porque isso é muito bom para a gente. A Inter TV Cabugi esteve presente, filmando, fez um flash para o RNTV segunda edição, muito legal também, isso é espetacular. Já hoje passou, inclusive me pegaram lá filmando, né? Porque quem faz ao vivo é a TV Web Litoral. As demais, com todo respeito, não tem também, claro, esse tempo todo, enfim. Mas nós fizemos uma transmissão sensacional, muito legal, pelo Facebook. Olha, está com umas mil visualizações já. E outra, eu nem impulsionei. Porque você tem o artifício, né, de impulsionar para dar mais visibilidade, mais visualizações, não sei o quê. Eu não fiz isso, está com quase 1000, 900 e poucas visualizações. Se tiver impulsionado, eu ia para 2000 já. Mas é isso, eu tiro disso tudo duas coisas. Primeiro, né, a audiência que a gente estava voltando, eu estava parado sem fazer e fui ontem cobrir, aliás, sábado cobri esse evento. Depois, no segundo momento, eu fiz pelo Instagram. Rapaz, aí é que bomba pelo Instagram. Agora, o que é que me deixa, e aí eu conversei com algumas pessoas, não é? O que eu acho legal é o seguinte, é um evento como esse, isso aí do Facebook, no Instagram. Olha aí, a gente está botando aí imagens do Instagram, não é? Bacana disso tudo é o seguinte, é o evento movimentar a cidade e a região, não é? Porque eu tomei conhecimento, olha, as pousadas cheias, lotadas, né? Aí o mototaxista, vi vários fazendo corrida, os taxistas nem se fala, os donos de bares, de restaurante, mercado bomba venda. Muita gente no mercado, né? Quem tem o seu quiosque lá, o seu box, fatura, dá um refresco, né? Então, o evento ele tem que ser pensado assim, não é? E outra, como diz a crítica, não é? E a imprensa, é o segundo maior evento, rapaz, alusivo em homenagem ao Maluco Beleza, Raul Seixas, do Brasil. A gente aqui só perde, não é, para o da Bahia, o de Salvador. Agora, eu acho, eu vou fazer questão de registrar aqui também, viu, Irã Júnior? Eu disse isso na transmissão. Eu queria fazer um apelo aos presidentes, ou os donos de rádio, como queiram, daqui, viu, Simone? Bom dia, boa tarde. Olha, eu fico me imaginando um evento desse com as três rádios
transmitindo o dia todo programação, né, com o repertório Raul Seixas. Rapaz, ah, não, eu vou lá beneficiar a Eri, não sei o quê. Não é assim, não, que a gente deve pensar. Você com um evento desse, 34 anos, você imagina o que é, Irã Júnior, todas as três rádios de Ceará-Mirim, começar de 8 da manhã até a hora de transmitir ao vivo o show de Erinho e tal, da galera Moby Dick, não sei o quê e tal, as bandas. O quanto as pessoas que têm comércio vão vender. O cara está com o rádio ligado na 105, na 106, na 87. Meu amigo, só dá Raul. Aí a galera vai brincar, vai se divertir, vai tomar uma cerveja, vai comer uma carne de sol. Você entendeu? Então eu faço aqui esse registro e um pedido, né, à galera das rádios. Vamos fazer desse evento, rapaz, aqui em Ceará-Mirim, o maior. Porque eu, na hora que três rádios como essas cobrir um evento desse, você vai até proporcionar, as rádios que têm a sua audiência em cada cidade desse município, vai proporcionar o quê, Júnior? A galera se organiza. Olha, hoje tem Raul, vamos escutar a rádio tal, no bairro tal, vamos escutar a rádio Y, para brincar, para se divertir e promover a economia, girar o dinheiro. Então fica aqui essa dica e outra, bom para a gente, não é? Essa questão do que eu sempre às vezes falo, né? Do pertencimento das nossas coisas, das nossas tradições. E isso é uma. Esse evento é uma tradição já, porra. 34 anos, um negócio fantástico. Agora, a prefeitura está dando um apoio logístico, não é? A gente toma conhecimento. Agora não, há alguns anos, a administração de Júlio. E é bom, e que quanto mais eventos importantes a prefeitura possa colocá-los no calendário cultural, não é, da Secretaria de Cultura, melhor ainda. Então, fica aqui esse apelo para a gente transformar meu amigo Johnny, Cláudio, Johnny da 87, não é, a 87, não sei nem quem é agora, mas eu acho que é Reginaldo, né? Regis Maia, que está na direção, que cunhado saiu, e aí a 105, botar o dia todo, porque potencializa, pô, vamos para Ceará-Mirim, ou então vamos escutar a rádio do tal aqui hoje, aí promove aquele auê. Então a gente tem tudo para fazer desse evento melhor do que o que ele já é, não é? E creio que com a presença, a participação, né, a promoção da imprensa de Ceará-Mirim, eu acho que a gente vai muito mais longe, tá certo? É o que eu acho, né? Vamos ver aqui, galera aqui que está participando. Carlos Alberto, Carlão estava lá, entrevistei Carlão todo ano, né? Carlão é um cara que é um exemplo, hein, Carlão? Você imagina se a gente fizesse um trabalho desse aqui, né? Vamos lá, boa noite, professor. Participo desde do início, professor. Foi ótimo, com muita paz. Sim, é um evento, rapaz, tranquilo, né? Tranquilo. Era Ivan Lima Seixas, está de parabéns por esse Viva a Cultura, Viva Raul. Verdade, Simone. Não brinque, não. Agora é muito bom. Janilson Diniz, valeu Janilson, um abraço. Carlão diz aqui, no mercado público tinha muita gente, só achei os preços do mercado muito caros, porque os locatários não pagam água e energia. Janilson diz aqui o seguinte, aqui em Pedro Avelino, valeu, um abraço, o Wilson está por aí, dá um abraço ao Wilson também. Agora, Carlão está dizendo um negócio aqui que chama atenção. Eu acho até que teve um evento aí, rapaz, que houve um tabelamento, né? Eu não sei se foi o Santo Antônio do Povo, né? Lá no mercado, uma tabelazinha, carne de sol com macaxeira, não sei o quê, picada. O preço era em todas as barracas, em todos os boxes. Porque também não tem que explorar, não é?
O turismo não é isso. Não é você explorar uma pessoa que vem de fora naquele dia. Não, vou tirar todo aqui meu lucro. Não, não é assim. Você tem que fazer um preço justo, não é, para ganhar o seu dinheiro, ter o seu lucro. Agora, você exorbitar, não é, para quem vai tomar uma latinha de cerveja, comer um picado, o negócio também não acha coisa, não é, tão salgada. Tá certo? Então, é isso aí. Parabéns. Espero que a gente faça desse tributo de Raul Seixas, né, uma locomotiva de divulgação do município de Ceará-Mirim. Que já se diz aí, Ceará-Mirim é o município dos tributos. Aí tem tributo aí para... Vem para Engenheiro do Havaí, vem Belchior, não sei, tem muitos tributos, e começou agora com o Raul, né? E vai, eu acho que é por aí. Não é que tenha o apoio devido. É, Carlão diz aqui, meu cunhado estava em Santa Catarina, o show foi na praça pública, pagava para entrar. É, muito bem. Eu não sei nem quanto era, parece que era R$35, baixou, né, do ano passado, que foi meio caro o ano passado, a galera reclamou. Outra coisa, eu tenho dois palcos, né, é assim mesmo, tem um palco intermediário ali, né, para algumas bandas, e o palco principal. E as atrações com mais tempo, porque eu vi um comentário de uma pessoa hoje, no WhatsApp, rapaz, por que vocês não se apresentaram no palco principal? Aí disseram, não, porque a gente era estreante. Bom, deve ter algum critério, né? Para a galera se apresentar. Muito bem. Então, parabéns aí para a galera do tributo a Raul Seixas. Eu tenho dois últimos assuntos aqui, tá certo? Para tratar com vocês. Primeiro, você vê o que é a coisa, né? A Espanha, campeã mundial do Copa do Mundo Feminino 2023. O Brasil se despediu logo cedo, né? Eu acho que havia um clima assim. E tem que ter mesmo, né? Quem vai para um negócio desse vai animado, né? E o Brasil com uma certa tradição e tal. Mas não deu, é isso. Tem que investir, tem que continuar esse trabalho que vem melhorando. Domingo já se retoma os campeonatos, o Campeonato Brasileiro Feminino e tal. Mas a Espanha, eu quero dizer uma coisa que eu achei muito interessante. O técnico, na hora do gol, ele comemorou sozinho. Houve um problema de relacionamento, um ruído entre o técnico da Espanha com as atletas. Foi um negócio grande. E a comissão responsável lá, a CBF de lá, da Liga Espanhola, manteve o técnico e das atletas, rapaz, dessa confusão do selecionado espanhol, só vieram quatro. O restante ele mudou tudo. Olha só, que coisa danada, não é? E para você ver como são as coisas, né? Do esporte, do futebol. A Inglaterra, campeã europeia, não é, lá do futebol feminino e tal, time com mais experiência e tal, mas as meninas jovens da Espanha foram lá. Olha, parecia o Barcelona jogando, né? Muito legal. Então, parabéns para a Espanha pelo título. Saindo desse ruído grande, você imagina o que é um treinador, a equipe faz um gol e ninguém vai se juntar a ele, nem ele se junta às atletas para comemorar. Diga aí, que coisa terrível, não? Complicado isso, mas graças a Deus está lá. Vamos ver agora como vai ficar. Repito, do time todo que tinha, da confusão que existiu, em razão de relacionamento interno dele lá, só quatro atletas espanholas vieram para a Copa do Mundo. E ele mudou o time todo. E a Liga Espanhola manteve, velho, o técnico. Foi complicado. Porque normalmente, né, o técnico quem paga o pato. Não, o time
cara faz o que for. Perdeu dois, três, tira o técnico. Não vai tirar 11, 10, 15 jogadores. Mas lá eles fizeram isso. Deixaram o técnico e as meninas vieram e deram conta do recado. Parabéns, né, para a Espanha. Sim, aí no final foram fazer aquele agradecimento, mas ele ficou junto de um atleta, o restante era dirigente e as outras atletas fora dele. Né? Foi mais ou menos o que estava acontecendo no Flamengo. Né? Depois do bufete que Pedro levou do amigo de... Como é o nome do técnico? É São Paulo, né? Aí ontem, Gerson foi lá dar um abraço nele, mas ele estava tudo atravessado ali. Briga para lá, briga, homem. Não é possível. Né? Tem aí a Copa do Brasil, que ele vai ainda disputar com São Paulo, né? Campeonato Brasileiro, mesmo ele chegando a terceiro, vai ser muito difícil alcançar o Botafogo. E o Vasco está saindo, viu? Ainda tem um jogo a menos. Chegou aí esse caba da França, né? Vamos ver como é que fica daqui para frente. Batista Varela. Ah, Calão está dizendo que foi R$40 o ingresso. É, foi razoável. Como? Ah, 35 antecipado, 40 na hora. Legal. Batista, boa noite, Irã. Parabéns pelo programa. Um grande... Valeu, Batista. Grande Batista, vamos fazer o seguinte, Batista. Vamos marcar um dia com você aqui. Para a gente bater um papo, falar da época do nosso ABCzinho, não é? Época do Monsenhor e tal. Vamos bater um papo, Batista, com você, viu? Paguei um táxi, R$20. Olha aí, tá vendo? É isso que eu digo, né? Um evento desse você não vai no seu carro. Eu fui no meu porque eu fui trabalhar, não fui beber, não é, nem nada. Mas o cara que vai para brincar, tomar cervejinha, uma caipirinha, vai de táxi, né? Em Ceramirim, que é muito perto aqui, Carlão mora ali no Novos Tempos, né? Pega um táxi e vai. Muito bem, minha gente, são 6 horas e 22 minutos, 6 horas e 2 minutos. Eu quero tratar agora, gente, se quiser fechar aqui agora, eu quero tratar desse último assunto, porque Botafogo vai começar a perder o quê, Carlão? É, o Flamengo está doido por isso, né? O Flamengo, o Grêmio ontem, o Santos também, que está lá embaixo, conseguiu de virada, né? O Peixe ganhar lá em Santos, né? Na Vila Belmiro. A vila mais famosa do mundo, né? Minha gente, um outro assunto que eu não poderia deixar de tocar nele aqui, trazendo, né? Que todo mundo quase vem acompanhando, mas repito, uma pesquisa feita semana passada pela Folha de São Paulo diz que 40% da sociedade brasileira não tomou conhecimento do caso das joias que está em evidência pelo Brasil. Não quero aqui fazer nenhum valor de juízo sobre o caso, até porque... O Coronel Cid, Tenente Coronel Cid, ele já mudou de advogado 3 vezes, está no terceiro advogado, que é um dos maiores criminalistas do Brasil. E o cara, esse profissional, esse advogado, ele disse que trata a coisa técnica, independente de quem seja, esteja lá. Aí hoje, numa entrevista que eu assisti ao vivo ele na CNN, as meninas lá perguntando a ele se ele tinha mantido contato com o advogado do ex-presidente Bolsonaro e tal. Ele disse, mantive. Ele ligou para mim dizendo que era fulano de tal e tal. E outra, olha como é legal o nível. O nível das pessoas é muito importante. Ele disse, não, eu mantive. Ele falou comigo, falei com ele. É um profissional, professor, de alto nível. E isso aqui não é uma guerra. Ele vai tratar para melhorar a vida do cliente dele. Eu vou tratar para melhorar a vida do meu cliente. Então, esse relacionamento não tem problema nenhum. Isso é que é legal. Porque, não, porque o cara é advogado de um, advogado outro, aí vão se matar? Não, rapaz. Não pode ser assim. Esse, como é Bittencourt, César Bittencourt, não.
Tem o nome dela aí, depois coloca aí, Júnior, um nome para me dizer direitinho aqui. Esse advogado, gente, ele foi advogado, sabe de quem? Rocha Loures. Você lembra de Rocha Loures? Aquele deputado que saiu com a mala correndo, cheio de dinheiro, dizendo que era de Michel Temer. Lembra daquela cena? Ele correndo, todo espantadinho, né? Esse cara foi o advogado daquele deputado, Rocha Loures. Aquele caso da mala cheia de dinheiro. E agora, a família do tenente-coronel, não é? Elcio Cardoso. Como? Elcio Cardoso. Não. É outro, advogado Bittencourt, advogado do tenente-coronel Cid. Coronel Cid, que ele diz quem é. E aí é o seguinte, como eu já disse, eu não quero aqui fazer nenhum valor de juízo, tá certo? Agora, o que o advogado tem repetido, e disse para a revista Veja, dessa semana, disse em entrevista, ele disse o seguinte, que o presidente Jair Bolsonaro disse para Mauro Cid, resolve aí. César Bittencourt. César Bittencourt, né? Pronto, César Bittencourt. Ele disse, o César Bittencourt, o doutor César, que o presidente... E outra, ele disse, olha, meu cliente, ele é um ajudante de ordem, portanto, hierarquicamente... O militar ele é muito disciplinado, ele faz as coisas recebendo ordem. E aqui eu não estou dizendo que o ex-presidente Bolsonaro mandou ele fazer isso e aquilo, apenas ele disse, resolve aí. Isso é frase do advogado que escutou do tenente-coronel Mauro Cid. Então, para não haver aqui de minha parte nenhuma especulação se o presidente tem culpa, se não tem, se mandou, se não mandou, eu só... Olha aí, tá aí o cara aí. Mauro Cid era assessor e cumpria ordens do chefe. Diz a CNN, advogado de ex-ajudante de ordens. Pronto, olha aí. Tá aí, o César Bittencourt. Então, minha gente, é o seguinte. Isso é aguardar, não é? Isso é aguardar o desenrolado novelo de lã, porque isso pegou-se uma pontinha, né? Isso é como um iceberg. Pega a ponta dele e vai vendo. Isso é como uma CPI. Sabe-se quando e como começa, mas quando e como termina é complicado. O que a gente que acompanha esse caso percebe é o seguinte, que há muita coisa estranha. Eu, inclusive, deverei... na próxima segunda-feira, trazer aqui dois amigos, né, para conversarem, para debaterem, trazerem a opinião para as pessoas, né, para que a sociedade comece a tomar conhecimento desse fato. Agora, que é um fato grave? Claro que é. Claro que é. Não é? Ah, porque era personalíssima, as joias, não sei o quê, que não havia nada indefinitivo. Mas eu acho assim, não é? É a mesma coisa, rapaz. Irã Costa chegar e pegar no que não é dele, não é? Ou eu estar numa repartição trabalhando, pegar um carro da repartição e fazer negócios pessoais. Então você pegar a joia, rapaz, num avião presidencial. Isso tudo é muito estranho, esquisito. E eu, não é, vou trazer esses amigos aqui de Ceará Mirim para conversar sobre isso, para que eles emitam uma opinião, que você tenha a sua, que você... Né? Enfim, vamos aguardar com tranquilidade a apuração desse negócio que, meu amigo, está só começando. Só começando. E aqui eu não quero nem saber de quem às vezes a gente escuta, né? Ah, mas o outro foi o outro. O outro passou, é uma história que também foi abominável, tudo mais, ninguém queria isso, não é? O povo brasileiro teve opções, mas escolheu o atual presidente. Agora, é aquela velha história, né, rapaz? Um erro não justifica o outro, de jeito nenhum. Carlão diz aqui, professor, o Brasil com tanta coisa mais importante para resolver
Esse assunto de joias já está ultrapassado. O povo brasileiro quer mais saúde e educação, e menos fome e injustiça social. Isso aí, Carlão, eu concordo com você. Aliás, faz tempo, não é, que se precisa resolver, em definitivo, essa questão da justiça social. Eu acho até que questões macro, como você coloca aí, Carlão, com precisão, com pertinência, eu acho que o governo hoje, o governo federal, vem até otimizando algumas medidas. Não é? Prova disso é uma certa harmonia no que tange o arcabouço fiscal, reforma tributária, porque tem alguns deveres de casa que precisam que sejam feitos, não é? Tanto o governo federal quanto o Congresso Nacional. Mercado financeiro, a gente percebe que, do ponto de vista macroeconômico, o ministro Fernando Haddad, da Fazenda, ele vem, né, se esforçando para dar conta do recado. E há esse entendimento, há um diálogo, né? O que a gente mais percebe é que, pelo menos, isso acontece nesse atual governo. Diálogo, né, trato diferente, sem que a gente aprove o que é feito fora da medida. Por exemplo, corte na educação, né, no transporte, tal como... Quem é? Ninguém concorda com isso. Agora, em linhas gerais, não é, o país, não é, precisa fazer exatamente esse seu dever de casa bem feito, controlar a inflação. Olha que o juro do Banco Central, depois de tantos anos, né, caiu. Não é? Isso é importante. Vamos ver agora para setembro como é que vai se comportar. Enfim, não é uma coisa fácil. Não é? A gente sabe que o ex-presidente Jair Bolsonaro, que tentou fazer o que ele achava que lhe era possível fazer. Agora, ninguém pode comparar a questão do trato, né, do relacionamento. Então, Bolsonaro, vamos ver no que é que vai dar essa CPI do 8 de janeiro. Eu sei que tem uma narrativa... Ah, isso é balela, não sei o que mais lá. Outros não, já dizem que tem que ir a fundo para saber. Porque não... Brincadeira, né? Todo mundo sabe, todo mundo assistiu, todo mundo via. Eu quero, inclusive, para encerrar, eu assisti a semana passada um comentário de BG, né? Muito, muito pertinente. BG, que votou em Bolsonaro, né, que entrevistou o Bolsonaro, o único jornalista do Rio Grande do Norte, tal. Então, de forma que BG estava lá dizendo, né, na bancada dele, com o Kelps Lima, com mais outros colegas lá, jornalistas. Ora, como é que, Carlão, você concordo, não pode gastar mais, nem na casa da gente, né? Pode gastar mais do que o que recebe. Carlão, veja bem, para encerrar, você imagina o que é você na sua casa, eu na minha casa, Ira Júnior, as pessoas de bem em suas casas, chamar um delinquente na sua casa para tratar de um assunto, né, que você tem interesse. Você sabe, olha, fulano de tal, um cara que já foi preso, que é bandido, que é não sei o quê. Aí você traz ele para dentro da sua casa para tratar de um assunto com esse cara. Rapaz, isso é muito grave. E o que o hacker, não é, aconteceu com aquele cara? O presidente o chamou, rapaz, o convocou lá no Palácio da Alvorada, né? Aí o cara querer passar agora como filho, né? Claro, está defendendo o pai, Flávio, o senador Flávio Bolsonaro. Não, foi para não sei o quê. Como é que um presidente da República chama um cara sabendo que ele, as qualidades que o cara tem, chama para dentro do país. Manda mais, vai lá no Ministério da Defesa para conversar com os militares. Bom, mas isso eu vou trazer gente que tem uma opinião do jeito
e que tem uma opinião do outro jeito. Eu aqui estou apenas trazendo esse fato, porque a gente não pode deixar, né, de um assunto que, não é, é importante, porque a sociedade brasileira não suporta mais esse tipo de coisa e precisa que a imprensa faça o seu papel. Faça o seu papel e mude na próxima pesquisa. Mude na próxima pesquisa. Sociedade brasileira, 80%, 90% sabe do caso das joias, porque agora só 60% soube. 40% está achando que ainda tem um salvador da pátria. Muito bem, dito isso, eu quero agradecer a você, né, a todos vocês, muito obrigado, valeu, Irã Júnior. Voltando amanhã pela manhã, repito, estarei fazendo o Manhã Litoral diferente, ao vivo, como eu estarei, vez ou outra, em determinados pontos de Ceará Mirim, da região, trazendo a notícia com credibilidade e mostrando determinados fatos e acontecimentos para que a gente possa também, não é, colaborar, não é, com quem de direito. Vai sair assim, reforma política. Eu acho que quando esses caras... Carlão, eu acho que a reforma política, a gente, por exemplo, o ano que entra nós temos o primeiro momento para fazer uma reforma política nos 5.560 municípios do Brasil. Então, basta que a gente vote diferente o ano que entra. Escolha o parlamentar da sua cidade, do seu município, diferente. Eu acho que a gente começa a fazer essa reforma. A gente começa, né, a própria sociedade dando essa sinalização, mudando, né, trocando. E aí esperar que esses caras, né, assim como estão fazendo a reforma tributária, que é bom que se diga isso, né, Congresso Nacional se debruçou, está trazendo uma reforma que não é a ideal, mas é possível depois de mais de 30, 40, 50 anos, eles mentindo, enganando, ai, vai ter reforma tributária, mais dinheiro para aqui, tudo de sacanagem, mas chegou um ponto que estourou. E agora eles têm que fazer a reforma tributária. Então, a reforma política eu também vejo assim. Do mesmo jeito, precisa fazer. Não tem condições da gente ficar do jeito que está aí. Não é? Não tem. O cara se elege deputado estadual. Aí, não, agora você é candidato a prefeito. Ah, perdeu para prefeito, volta para... Não, quer ser candidato, se sair, saiu. Não tem reeleição, por exemplo, mandato de 5 anos. Então tem um monte de coisa, né, que precisa mudar, Carlão. Eu concordo plenamente, não é, que essa reforma política é um gargalo ainda para a gente. Agora, repito, o ano que entra a gente começa a mudar com os vereadores. No outro ano, com deputados estaduais e federais. E assim vai-se embora. Para encerrar, repito aqui, peço aspas para a frase do deputado federal João Maia. Político tem prazo de validade. Boa noite, ótima semana para todos e até segunda-feira, se Deus quiser. Valeu, Júnior, tchau. Acabamos de apresentar Sua Vez, que voltará próxima semana. Até lá!